Olha aí, pessoal! Argentinas. Ratão, cerveja,
Estamos aí, a praia tá aí, só voltar. Ainda bem que a praia não tá sobrando, mas água mineral, Coca-Cola, abre a maratão, cerveja. Yeah. Look, look.
Deixa eu te falar, eu tô chegando aí. Olha o que foi. Tô pegando com as luvas sujas. Ele, babá, Thank you.
Vamos, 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 v